Bom, com isso, deste encontro, há alguma assistência aqui, bom só e tudo de bom para a prática do futebol. Portanto, começou neste momento aqui o jogo. Pego 0, Atalense, toma 0.
Olha aqui no Pego, estamos neste momento com 60 minutos de senso. Começo, Igor, aí com a letra da Neves, tentou, arrancou, e tenta ali agora segurar o jogo e ter ali a batida, lá vai ali no Di Maria, ali dentro da bandeira, tem o Luiz Gonçalves a olhar, tem o Luiz Gonçalves a olhar, vai para o chão, que é quando diz que vai marcar, vai marcar, e a conta pega. Bateu isso, está na bolsa, vai lá, segurou! Partida para o fim, vitória da equipa do Pego por uma bola a zero.